Está começando notícias importantes, o que aconteceu em São Paulo, tudo que você quer saber, só não viu porque estava chupando uma rola. Cultura, cinema, tempo. Vamos começar com o tempo, meteorologia. Vai chover, não vai chover. Ela, vamos trazer a moça do tempo, Marcela, sabe de venda. Cadê os aplausos? Olha lá, ela tá animada. Dona Sônia.
para, a gente volta já, comercial. Então com uma caneca, peraí. Muita gente tem intolerante à lactose. Eu também sou. É por isso, caralho, que a gente não come todas essas porcarias. Tá toda cagada. Mas agora que a linha zero lactose da Piracanjuba. E eu vou dar pro Alex, Matheus, Rodrigo, Vitor. Eu não sou boba, né, gente? Eu tenho um segredo. Eu faço a chuta. Eu sou lactose. É de verdade. Muito sério, feliz. Obrigada, Piracanjuba. Gente, agora o que vai ter no jornal hoje? Quem assiste o jornal hoje? Que passa de boi no... Vai falar com você que é a plateia que tá me assistindo, viado. É brincadeira, eu posso falar isso. É, então, o jornal hoje de leite, é com você, de leite. O que vai ter? Pode falar, Tietinho. Aqui, desculpe. Pode falar, gente. É aqui, ó. Aqui. Tá, pode ficar. De leite? Ô, moleque! Tá, pode ficar. Ô, cara, Tietinho, aqui, desculpe. Olha o papel! Tá. Ah, desculpe. Tá desculpada, cara. O que vai ter no programa, amor? Aqui, filha da puta. Excelente. Tá, tá drogadão, tá? Tá aí o link, gente. Obrigado, gente. Cinema, cultura. Frozen 2 acumula 30 milhões de ingressos. Quem assistiu Frozen 2? De jornalismo se perguntou o que a Elsa faz durante um filme e outro. O que ela faz na opinião de vocês, gente, a Elsa? Parte de direita, você faz a Elsa. A gente tem uma matéria exclusiva. O que a Elsa faz entre um filme e outro? Mutarão, por favor. Esse é um conteúdo exclusivo do nosso jornal. Que fim levou a Frozen, né? O que ela faz entre um filme e outro? A realidade é essa. Ela está na avenida fazendo ponto, em um lugar hoje de programa, né? O Brasil tem muito calor, ela perde seus poderes nessa temporada. Ela está na avenida lá. Ela chama os carros não param, não querem saber dela, talvez porque ela esteja um pouco acabada, fora de forma. Mas ela está lá, batalhando a vida, né? É um momento exclusivo do jornal. Ela está lá, ó. E ela viu a câmera. Ela viu a câmera, ela vai atravessar e ela vai vir pra cá. Ela viu. Ela a gente, peraí, calma. A gente recebeu informações que ela estava também alcoolizada. E esse flagra mostra isso, né? Ela vive no bar, conversando com a família, outra princesa, Cinderela, que também ficava bem acabada. E ela estava encontrando casos, histórias, talvez lembranças. E ela adora aqui, gente. No chão puro, né? No relento. Talvez lembrando da sua cama macia do reino. Mas ela tá aqui, ó. Tá, ó. Ela acorda assustada no meio da noite. Se cobre com a capa, tem pesadelos. Lembrança da sua irmã lá do reino. E pra garantir uma moeda pra sobreviver aqui no Brasil, coitada. Era catalista. Era praticamente a menucida. Do lado dos contos infantis. Ela tá parada lá, vamos ver se ela consegue uma entrevista, né? Se ela consegue falar alguma coisa importante. Ô, Frozen, tá uma palavra aqui. Frozen. Frozen, é verdade, você brigou com a Branca de Neve? Chocou o príncipe, é verdade? Frozen, dá uma palavra aqui. Frozen, senhora, senhora, olha lá, essa coisinha, ela não quer saber. Ela é isso, ela é bem diferente disso. Triste, não? Momento sério do Bom Dia São Paulo, mas eu queria falar para vocês que a gente conseguiu uma entrevista exclusiva. A Frozen está aqui. E é verdade. Ela não quer aparecer, a imagem dela vai ficar bem distorcida. Frozen, por favor. Elsa. Ela não quer aparecer, ela só concordou em dar entrevista. Com a imagem distorcida, ó, a imagem está bem distorcida, está enorme. Elsa, o que aconteceu com a tua vida, mulher? Como que eu não sei? Como que eu não sei?
cima não perguntou da respeito pra conseguir um show. Chupar o ovo. E esse cabelo, o que fez? Tá bem filha da puta, vendo? Aqui de frente já tá cada Hebe. Você quer virar porque o pessoal quer? Vira ou vira, gente?